tatame sentido aos prédios. Desligada, eu liguei agora 3h20. E aqui estamos no pier, sentido aos prédios. Aqui é a parte da patinação, das barraquinhas para comer. Os brinquedinhos para comprar. Eu vou comprar água, gente, porque estou com sede e eu quero me hidratar, então vou pedir pro meu pai.